Olá, eu sou Marcos Beck, sou quadrinista e criador da plataforma Flip-Thru. Eu também falo sobre storytelling, narrativa visual, desenvolvimento de personagens e tudo relacionado à criação de uma boa história. No vídeo de hoje eu quero falar um pouquinho sobre o que eu chamo de cena da fogueira. Eu vou dar todo um contexto primeiro, depois eu vou explicar para que a gente deve usar ela. Vamos imaginar um cenário clichê de aventura medieval. O grupo de personagens invadiu um castelo num dia santo, enquanto toda a população está no templo, fazendo as suas oferendas e coisas assim. Eles adentram o castelo e chegam até a Sala das Joias da Coroa. Nessa sala, a troca de turno dos guardas foi feita de forma errada, isso graças a um pergaminho que um dos membros do grupo conseguiu inserir nas ordens da guarda real pela manhã. Essa lacuna de tempo, eles conseguem adentrar na sala, ignoram todas as joias e pegam somente um item, que é o item mágico que eles estão realmente interessados, que é o objetivo da missão deles. Tá tudo indo exatamente como planejado. Eles andam sorrateiramente por um corredor cheio de armaduras medievais. Sabe aquelas armaduras de cavaleiro bem pesadas, bem grandes? Elas estão expostas no corredor, né, próximo à parede. E esse corredor vai levar até a passagem secreta, né, que é um túnel sombrio pelo qual eles conseguem sair diretamente do lado de fora dos muros do castelo. Eles descobriram essa passagem graças a um guarda que ficou bêbado na taverna no dia anterior. Obviamente que quem o embebedou foi um dos membros do grupo. Agora basta que eles cheguem até essa passagem, atravessem o túnel e saiam sem ser percebidos. Um trabalho limpo, perfeito. A não ser pelo fato de que aquele personagem trapalhão, aquele alívio cômico que tem em todos os gêneros de história, esbarra em uma das armaduras. E graças ao efeito cascata de uma batendo na outra, todas as armaduras do corredor caem no chão. Elas tombam e fazem um barulho ensurdecedor. Os guardas, aqueles que estavam atrasados para a troca de turno, sobem correndo as escadas e avistam o nosso grupo de personagens no final do corredor. Começa uma gritaria, começa uma correria e eles precisam fugir o mais rápido possível. E aí que começa a cena de perseguição. O grupo consegue sair do túnel, adentra a floresta densa que fica logo depois desse túnel. A tensão aumenta enquanto flechas passam zunindo próximo ao ouvido dos nossos personagens, enquanto eles ouvem ao longe latidos de cães farejadores. Um deles é atingido no ombro esquerdo e precisa da ajuda de outro companheiro para continuar fugindo, continuar correndo pela floresta, até que eles finalmente chegam numa clareira onde as suas montarias os aguardam. Ao montar os cavalos, eles partem em velocidade até que finalmente ficam livres da perseguição. Eles cavalgam pelo dia inteiro até o sol se pôr. Quando anoitece, um dos membros do grupo sugere que eles parem para que cuidem dos ferimentos daquele que foi atingido pela flecha. Então o líder do grupo diz que eles devem parar, achar um lugar para montar um acampamento e passar a noite de forma segura para poder tratar dos feridos, descansar e aí sim partir no dia seguinte. E aí finalmente o setup para a cena da fogueira está pronto. Agora os nossos heróis vão sentar, comer, conversar, dormir e aí no dia seguinte eles vão continuar suas missões. Mas em vez de passar essa cena correndo, a gente vai parar um pouco e observar os nossos personagens interagindo. Essa é a cena da fogueira, que é a cena que eu vou falar nesse vídeo de hoje. É claro que nem sempre essa cena acontece desse jeito, né? Numa fogueira, numa aventura medieval, ou no meio de uma floresta, ou alguma coisa assim, após uma perseguição. Essa cena pode acontecer de formas diferentes, em gêneros diferentes, como por exemplo, aquela pausa para tomar um café numa história de viagem de estrada, por exemplo, sabe aquelas histórias de road trips? Então, aquele momento onde eles param num posto de gasolina e tomam um café é a mesma coisa que uma cena da fogueira. Ou aquela história de guerra onde os personagens se reagrupam, né, à noite, por exemplo, depois de avançarem sobre um território sob intenso tiroteio ou sob bombardeio, né? Então toda aquela cena de ação, aquela correria e alguém é ferido e não é, e aí depois eles se reagrupam, né, e sentam em algum lugar ou param em algum lugar e começam a conversar. Ou pode ser uma festa de comemoração depois dos super-heróis, por exemplo, salvarem a cidade ou salvarem um vilarejo, né? Todo mundo se reúne para agradecer esses heróis e aí rola essa festa e nessa festa as pessoas bebem e trocam ideia e conversam, né? É uma cena um pouco mais calma. Pode ser também aquela cena de quarto de hospital, né? Onde um lutador, por exemplo, está se recuperando depois de uma luta muito feroz num torneio de artes marciais. Ou até mesmo aquela cena de café da manhã após uma noite de amor em uma história de romance.
Pessoalmente eu chamo isso de cena da fogueira porque eu identifiquei esse padrão lendo, assistindo, né, curtindo histórias mais de aventura medieval, por exemplo. Eu percebi esse padrão nesse tipo de história, mas à medida que foi passando o tempo eu fui percebendo que isso não é um padrão só desse tipo de história. Mas acabou ficando na minha mente essa ideia da cena da fogueira, e por isso que eu chamo cena da fogueira. Apesar de que eu acho que não é um jargão muito acadêmico, nem algo que os teóricos do storytelling iriam usar, né? Não é uma expressão que você vai encontrar por aí. Eu gosto de chamar assim, mas que fique esse disclaimer aqui, tá? De qualquer forma, vamos seguir com o assunto. Para que serve a cena da fogueira? Na minha perspectiva, a cena da fogueira serve para duas coisas. Primeiro, para acalmar os ânimos depois de uma cena muito frenética, uma cena muito ativa. E dois, para poder fazer desenvolvimento de personagem e avançar a história para frente. Começando pelo primeiro, acalmar os ânimos. Toda história tem um negócio chamado ritmo. O ritmo é a estratégia de tempo que você usa, né, que você escolhe para contar uma cena ou uma história no geral. E a cena da fogueira serve exatamente para quebrar esse ritmo, para dar uma pausada, né, para dar uma parada após um ritmo muito intenso. Então a gente tem uma cena de ação que tem um ritmo muito intenso, são muitos quadros, são muita coisa acontecendo, é muita informação às vezes sensorial, visual, né, auditiva se for o caso de um audiovisual, então é muita coisa acontecendo e aí eu preciso, né, tentando trazer esses personagens para uma coisa, um pezinho mais realidade, né, depois de uma cena dessa, de uma ação dessa, eles precisam parar um pouco e descansar. O leitor ou a audiência no geral da sua história também, eles também precisam parar um pouco, né? Depois de tudo isso. Se for só loucura do início ao fim, claro, talvez funcione em alguns gêneros, mas normalmente você quer dar esse pacing, né? Esse ritmo diferente durante a história para que seja mais agradável, né, acompanhar esses personagens. Então a cena da fogueira serve para isso, para poder quebrar esse ritmo. E aí a gente entra no segundo objetivo da cena da fogueira. A gente quebrou o ritmo, a gente acalmou tudo, e aí a gente botou todo mundo sentado em volta da fogueira, entre aspas, para conversar. E aí é a chance que a gente tem de escrever bons diálogos. Qual é o objetivo de um diálogo? O que faz um diálogo ser bom? Se ele faz duas coisas. Ou ele desenvolve o personagem, ou ele avança a história. E por isso que o segundo objetivo de uma cena da fogueira é desenvolver personagem ou avançar a história. Porque a gente vai escrever diálogos. É a chance de sentarem, né, dos personagens sentarem e conversarem. E aí a gente vai aproveitar para falar um pouco sobre os conflitos desse personagem, né, a motivação interna, que aí ele não vai expor, né, claramente, porque é uma motivação que talvez nem ele entenda, mas também a motivação externa, né? A gente vai poder, através dessa conversa, desse diálogo, explicar isso para o nosso público, mostrar isso para o nosso público. A mesma coisa em relação aos conflitos entre os personagens, porque eles vão estar conversando entre si, então a gente pode, né, fazer com que eles se exaltem e que demonstrem os atritos que o grupo tem um com o outro ali. A gente também pode avançar a história, então eles podem, por exemplo, sentar para planejar o próximo passo, e aí, graças a isso, a gente fala um pouco mais sobre coisas que são necessárias para o enredo avançar, né? Dar informações para a nossa audiência, para o nosso leitor, de coisas que eles precisam saber para entender o que vai acontecer em seguida no enredo. Então é uma chance incrível de poder escrever esses diálogos e avançar essa história, mas também é muito importante que isso não seja exagerado, você não pode gastar tempo demais, né, aproveitando a cena da fogueira para ficar lá páginas e mais páginas e mais páginas, com um monte de diálogo, porque daí o ritmo não vai começar a ficar prejudicado. Também para aproveitar bem ela, né, com diálogos bem escritos e bem dinâmicos aí, dependendo do gênero que você está trabalhando, né? Então, em resumo, é isso. A gente precisa usar essa cena para dar uma quebrada no ritmo, para dar uma acalmada nos ânimos e também para desenvolver os personagens e avançar o enredo. E eu pensei em falar sobre isso porque eu comecei a escrever a sinopse de todos os capítulos até o final da minha série Tyler, que é uma série em história em quadrinhos online, que você pode ler de graça, o link está aqui na descrição. Decidi que eu quero terminar essa história, eu quero chegar no final dela. Então, para isso, eu escrevi uma sinopse de cada capítulo e eu percebi, né, enquanto eu escrevi essa sinopse, que existiam brechas, né, pontas soltas. Então, eu resolvi inserir uma cena da fogueira já no começo desses novos capítulos. Eu tô chamando de arco final aí da história, né? Já no começo, que é para poder fazer os personagens se juntarem, terem um motivo para conversar e aí explicar coisas que eu precisava explicar e aproveitar essas explicações para desenvolver um pouquinho o enredo, né? Andar para frente com a história
né? Consegui mostrar algumas motivações que ainda eram meio ocultas, né, de alguns personagens, e a cena da fogueira é perfeita para fazer isso. E eu vou conseguir colocar esses personagens no lugar que eu quero para que aí sim aconteça o arco final da história. E é isso que eu queria falar por hoje. Muito obrigado por assistir até aqui. Não esquece de se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito, de curtir o vídeo que ajuda bastante a mostrar aí pro YouTube que a gente tem relevância, que a gente tem um conteúdo legal, e também de compartilhar esse vídeo com o máximo de pessoas que você pode achar que se interessam nesse tipo de assunto, tá bom? Não esquece de ir lá ler o meu quadrinho, tá ali na Flip Through, link tá aqui na descrição. Um grande abraço e até a próxima.